Ai, que bem se está no campo. Não estou no campo, estou no CC Street Edition. São duas coisas que às vezes se confundem. Bem-vindos. Eu hoje vim assistir à gravação do videoclipe Loucamente, dos Dama, também com Los Romero. Estou muito feliz porque já não vejo os Dama há muito tempo. Aliás, vi-os agora, porque olha, acabei de olhar para trás e eles estão atrás de mim. Vou saber tudo sobre esta nova música. Será que há EP? Será que há álbum? Ah, vou perguntar tudo o que vocês querem saber, portanto acompanhem o CC Street Edition de hoje a partir de agora.